Demais, terminei o treino ali, coloquei um chinelo e pelo jeito esse fim de ano aqui em Foz do Iguaçu vai ser mais um fim de ano bem quente. Preciso tomar o meu café da manhã, mas antes eu vou dar uma organizada nessa louça, deixar essa bancada limpa, aí eu faço os meus ovos, até porque agora tá tão calor, eu fiz tanto esforço ali pra respirar naquele calor, até liguei o ar aqui. Isso aqui é uma benção, gente. Graças a Deus que a gente se organizou, economizou e colocamos as placas de energia solar para conseguir usar o ar aqui durante o dia. Porque senão é muito quente mesmo. Ontem eu fiz um macarrão no jantar e enquanto eu fui fazendo, preparando ali, eu fui lavando a louça para acordar hoje e tá tudo limpo. Gente, acordei assim, olha, caminhando nas nuvens. É bom demais, né? A cozinha tá organizada. Então agora eu vou guardar essa louça aqui para preparar o meu café da manhã. Até porque eu quero tomar um café da manhã e ir lavar o meu cabelo. Eu tô assim, correndo suor aqui, não dá pra deixar o couro cabeludo sujo, tô sempre falando pra vocês, cabelo saudável, com crescimento forte, acelerar o crescimento do cabelo, evitar a queda do fio, tem que manter o couro cabeludo limpo. Então agora no calor, no verão, tá com o couro cabeludo suado, não tem como, gente, vai ter que lavar esse cabelo. Café da manhã pronto, lindo e parece que tá delicioso, cheirinho muito bom. Essa banana aqui, eu dei uma tostadinha nela, porque aí ela fica mais docinha e quente também. Eu gosto de banana com comida. E tem os ovos e aqui melão. Limpo esse espelho umas 3 vezes na semana, ele sempre tá embaçado. Porque aqui é a porta do banheiro, aí a gente sai e a umidade do banheiro vem pro espelho. Todos os dias é essa função, então ele tá sempre embaçado. Mas também já desapeguei dessa questão, porque antigamente todos os dias eu limpava, todo santo dia eu limpava, agora não mais. Cabelo limpo aqui, vou deixar ele secar naturalmente, essa umidade sair, não vou secar ele com o secador. Vou agora lá pra cozinha organizar o almoço. E aí ontem eu fiz uma macarrão e ficou um molho pro almoço de hoje. Então hoje eu vou só cozinhar mais massa de macarrão, que o molho já tá pronto.
Já é final de tarde, meu cabelo seco. Vou mostrar aqui pra vocês como que a curvatura dele está linda, maravilhosa. Ó, não escovei, não estou alisando ele com o secador e com a escova, porque vocês estão me pedindo para deixar ele com esse aspecto natural. Vocês falaram que ele fica muito bonito, então eu tô deixando um cappuccino, um camisetão, que eu vou assistir uma série daqui a pouquinho. Para quem sempre pergunta se eu faço progressiva, não faço. Essa aqui é a textura do meu cabelo quando eu lavo e não seco ele com o secador. Ele fica assim. E hoje de manhã eu tava respondendo ali no direct as mensagens que vocês mandam lá no Instagram sobre cronograma capilar, sobre os cuidados. Eu tenho esse momento que eu paro, sento, leio a mensagem, interpreto, vou na rede social da pessoa, entro ali no perfil. Se ele é aberto, eu consigo olhar o cabelo, ver como que mais ou menos tá o cabelo, ver se as fotos também são recentes, né? Mas por que que eu faço isso? Porque eu acho muito importante que essa questão dos cuidados com o cabelo não seja uma receita de bolo, porque cada cabelo ele tem uma necessidade. Meu cabelo não é igual o seu não é igual da outra pessoa. Então, quando eu recebo uma pergunta, ah, qual o melhor shampoo pro meu cabelo? Deixa eu entender como que é esse cabelo. Se você tá com queda, se ele tá fragilizado, se ele é um cabelo ressecado ou se ele tem uma raiz mais oleosa. Como que está o comprimento do cabelo? Como que estão as pontas? Tem química? Não tem química? Usa coloração? Não usa? São vários fatores que, quando a gente une todas as informações, aí dá para pensar em quais produtos colocar dentro do cronograma, qual vai ser o cronograma, o foco desse cronograma. Que o resultado ele vem a partir do momento que você consegue fazer um tratamento com foco no que você está precisando. E organização, rotina são duas coisas muito importantes, porque na organização eu vou conseguir fazer a rotina do cronograma capilar. Vou dar um exemplo para vocês. Eu sei o que eu tenho que usar dentro do meu cronograma, mas eu não organizei essa separação dos produtos. Eu não decorei ou eu não coloquei em uma lista quais são as ordens, porque muitas pessoas erram na hora de usar o produto, usa o produto no momento que não era para usar. Um erro muito comum que acontece é usar a máscara e o condicionador invertido, que primeiro eu uso a máscara, depois eu uso o condicionador, e tem muita gente que usa primeiro o condicionador e depois a máscara. Gente, não tem como, porque a máscara ela é um componente que vai entrar ali na fibra do cabelo para fazer todo o tratamento. O condicionador já é um produto para você usar no final desse tratamento. Ele vai normalizar as cutículas e deixar esse fio com movimento e com sedosidade também, porque logo depois você tem que usar o protetor térmico com o filtro solar. Não adianta você, ai, porque eu tô usando os melhores produtos. Se você tá usando da maneira errada ou os produtos que não são indicados para o seu cabelo, você não tá fazendo algo eficaz. É por isso que eu paro. Eu leio, eu respondo vocês. Muitas vezes eu até mando áudio, mando vídeo, mando print, mando link, mando sugestões de outros vídeos falando sobre o assunto. Eu não quero que vocês vão lá e usem um cupom e comprem um produto sem saber para que é aquele produto, se é realmente para o cabelo de vocês. Então, quando tiver dúvida, pergunta. Pode perguntar, porque eu sempre sento todos os dias e vou respondendo as mensagens que vão chegando sobre o cronograma capilar. Deixa aqui também nos comentários desse vídeo, como que tá o seu cabelo, como que tá a textura, se você usou alguma química recentemente, se ele tá com queda, com fragilidade, se tá com muitas pontas duplas, se quando você pega assim, ó, você puxa um pouquinho, ele já quebra, se tá com efeito emborrachado, porque o cronograma capilar é essa agenda de cuidados durante 30 dias para recuperar o cabelo e para que você também aprenda a cuidar do seu cabelo. É muito comum as pessoas fazerem cronograma capilar e depois, quando o cronograma termina, as 4 semanas ali, a pessoa já começa um outro. Eu sou uma dessas pessoas, eu faço cronograma capilar sempre, tô sempre fazendo, mesmo que eu agora no momento precise lavar o cabelo quase todos os dias, mas como que eu faço? Cronograma capilar são 3 máscaras durante a semana que você vai colocar ali dentro do seu tratamento. Então, eu já me organizo, eu deixo sempre as máscaras separadinhas, o shampoo que eu vou usar ali na semana, o shampoo, o condicionador. Eu gosto de usar sempre o parzinho de shampoo e condicionador. Eu já sei quais são as máscaras que eu vou usar, eu já sei qual pré-poo que eu vou usar. Então, eu já deixo
tudo organizado, porque assim o meu cronograma, ele vai ficar muito mais otimizado. E quando a gente consegue fazer as coisas de uma maneira organizada, o resultado, gente, é diferente. Faz aí com organização. Se você tem dificuldade, pega um papel e fazer a tabela escrito à mão mesmo. No começo, eu não sabia a tabela decorada a ordem. Hoje eu já sei de cabeça, né? Porque é muito tempo fazendo cronograma. Então eu já sei, ah, essa semana é hidratação e nutrição. Mas antes, quando eu não sabia, eu colocava escrito à mão em um papel e eu colava no banheiro. Então toda lavagem eu ia lá e eu dava o check. Só começa aí. Dá o primeiro passo, faz as suas 4 semanas. Se precisar de ajuda com uma tabela, deixa aqui nos comentários que eu vou te mandar a tabela, a ordem correta pra você seguir. Aí eu tenho as 3 máscaras que eu vou usar ali na semana, porque eu lavo o cabelo no mínimo 3 vezes na semana. Mas se eu preciso, por exemplo, lavar meu cabelo todos os dias naquela semana, eu faço como? Eu uso as 3 máscaras e aí nos outros dias eu não uso máscara, eu uso o shampoo e o condicionador. Mas eu faço o meu pré-poo. O tônico você pode usar, tanto o tônico anti-queda que usa antes, ou a loção da linha Força que você aplica no final no couro cabeludo, que ela é sem enxágue, você pode colocar em todas as lavagens. Então, mesmo que não use a máscara, pode usar o tônico, pode usar o pós-shampoo, que é o selador de cutículas, o óleo, o olhinho no final, o óleo Organic Cardamom, que eu sempre gosto de aplicar também todos os dias. Não é problema. Se precisar lavar o cabelo todos os dias, lave seu cabelo todos os dias. Não pode ficar com couro cabeludo sujo, porque além do seu cabelo ficar fraco, ele vai começar a cair, vai dar mau cheiro, gente. Não pode deixar o couro cabeludo sujo. Escuta o que eu tô te falando. Vai lavar esse cabelo, deixa o couro cabeludo revitalizado. Você vai sentir o cabelo sempre soltinho e ele vai crescer rápido. Uma das coisas que impede o crescimento do cabelo é a falta de vitaminas e o couro cabeludo não higienizado. Então é isso, minhas sereias. No vídeo de hoje eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse dia aqui comigo. Vamos cuidar desses cabelos, que eram as minhas sereias todas lindas e poderosas pra 2025. Sereias finalistas que ficaram até esse momento, deixa aqui pra mim até o final que eu tô indo nessa, mas já tô de volta com mais vídeos pra vocês, tá bom, meus amores? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!